Olá, pessoal. Portanto, parte 2 do Horizon Zero Dawn. Visto que a primeira parte já era stream, mas eu já não estou com cabeça para continuar a sofrer com os uploads, portanto, isto a partir deste momento vai ser assim. Vai ser muito mais divertido. Olha quem é ela, que ainda tivemos com ela mesmo no fim da última parte, lembram-se? Claro que se lembram. Também. Warchief Sona, you're reinforcing Mother's Crown? If the Nora are to weather another attack by the Metal Devil, we must brace our defenses. Still, the concern is not yours. You're not mine to command. You can still ask, Warchief. Very well. We need to harvest Lancehorns. They carry chill water, and their lenses have many uses also. I've already hunted Lancehorns. I should have the parts you seek. I'm not surprised, but I am grateful. I also need the watchtower stocked with signal arrows. Take these to Orn's Tower in the south. If you would. Com certeza. Se a gente passar por lá, haveremos de lembrar. Olha, eu estou aqui a conversar com ela, vocês estão aqui a treinar. Opas. Opa, estes gajos, pá. Não têm sítio para treinar agora. Mas pronto. Vamos lá então ao ponto principal. Mais um checkpointzinho. Está sempre cheio, quem sabe. Here she is. The hero of Devil's Grief. Come here, girl. Been wanting to meet you. So, you're Aloy. I've heard about you from the war party, the hero of Devil's Grief. One of them, maybe. I didn't fight alone. You're Maria. Varl told me you'd know the way to Meridian. The Karja capital. West will take you to it. But their soldiers will stop you long before you get there. They can try. No, what I mean is there's a Karja fort that guards the pass between east and west. Word is, the Karja have sealed the gate out of fear of the corrupted machines infesting our sacred land. So if I clear out the corrupted machines, they'll open the border? I suppose. But I can't spare any braves to help you. Who said I needed help? You'll clear the valley, all by yourself. I'm good with a bow. For your sake? Better than good, I hope. How far has the corruption spread? I've seen it myself in machines at the head of the valley, and there's been word of corrupted machines in the south, too. Whatever the corruption is, it doesn't just affect machines. It burns flesh and sickens the injured. Do the corrupted machines have any weaknesses? Fire seems to affect them more than ordinary machines. A small mercy. This is a curse only the goddess can lift. Unless we find out what's behind it and put a stop to it. The matriarchs have spoken, Aloy. All we can do is fight. And pray to the goddess. I should be going. All right. Be careful out there, Aloy. I hope you find whatever it is you're after. Por isso é que eu estou aqui, para conduzi-la para todas as respostas que ela necessitar. Portanto, agora vai ser um percurso. Também estas missõezinhas temos aqui assim, deste, e mais não sei quem lá atrás. Podem fazer, obviamente, mas para aquilo que quero apresentar para a história principal, não é? Entre os personagens que rondam mais a vida da Aloy, não é? Mas pronto, vamos chamar uma boiazinha que estamos a precisar. Olha, vens ou não vens? Ah, estava a ver que não. Vou olhar para isto. Também já estamos a precisar de um somzinho diferente, só para animar o ambiente. Espero que gostem destas mudanças. E as carapaças? Caranguejo, tartaruga, não sei. Não, tartaruga não é, é caranguejo mais caracol. Que anda com a casa às costas. Há um dor da minha frente. A musiquita. É
nesta vila, não é? Mais um checkpoint. Gostei tudo no máximo. Ficou simples ou não. Get right! Here they come. Corrupted Watchers. Eles não vêm aí, nós é que vamos atrás deles, queres ver? Assim, devagarinho, não calquem a corrupção. Se vocês calcam a corrupção, pá, vocês tornam-se um deus. Não dá, não pode. Esta porcaria da corrupção, pá, já mete nojo. Olha, tu também, estás aqui, juntaste-te à festa. Anda atrás de mim, anda atrás de mim, anda lá então. Quer dizer, eu dou um longo salto, mas ele ainda apanha-me. Uau! Está bem mal. Estou a levar tiros de outro, já está aqui outro, está um vigia, é tudo mais uma coisa. Então, espera que eu já trato de vocês. Tchau! Ah! Falhei! Uma. Tchau! Agora és tu. Mal mandado outra vez. Tu. Tchau! Já que é isto? Não? Epa, a filha da mãe mordeu-me. Opas! Agora sim, sim. Sim, já gosto. Sim, é que eu estou a falar. Keep going! Acho que não tenho mais nada. Não. Vamos chamar a boiazinha. Pimba. Sempre a dar, sempre a dar. Vamos afastar só um bocadinho, que é para não ter a dar com os dedos aqui na secretária, senão. Acampamento de bandidos. Deixam-se estar. Olha uma raposa. Subir isto tudo. Anda lá. Ah, pois é. É. Montados. São esquisitos a subir as encostas íngremes, não é? Está fixe. Vamos a pé um bocadinho. Engraçado que chegamos aqui a esta zona e de repente, não é? Está nevoeiro, está a chover, está a neve, está o quê? Oh, oh, sons da luta, aqui estou eu para tratar disto. Como é que é? Quem é o primeiro? Olha, vai ser tu. Ups, devia ter aguentado só mais um bocado. E já foi aquele. Aí o outro já sabe. Anda cá então, já vais ver. Ah, o queimou-me. Filha da mãe queimou-me. Vai mandar com a cauda ao suporte. Oi! Vamos lá para dar saltos. Bom! Aqui outro, vamos mudar, vamos acabar com este para não. Então já está, agora só temos que tratar deste grandalhão. Ah, mas já não falta muito. Está a mandar pedras aqui. Oh, faltas tu. Já foste. Ai! Sorte! Já foste. Não, não foi. Will you open the gate for me now? You heard her! Open the gates! And send word to Captain Balon! Where are you headed, girl? West! To Meridian! Open the gates! The Way of Broken Stones is a hard run, even in the best of times. You might want to have a word with Captain Balon. He came from Meridian not long ago. You find him in the fort, on a balcony to the left, overlooking the valley. Okay, thanks. We're the ones who should be thanking you for taking down those machines. Walk in light, Nora. Eu caminho bem à luz, mas tu, meu amigo, cuidado com a sombra. Não vou ser mauzinho e não vou mandar pela sombra também. Se é mauzinho também, foda-se, caralho. Adiante. Onde é que está o capitão? Eu quero falar com o vosso capitão. Porque aqui a mulher exige respostas. À esquerda,
com paisagem para o Val. C'est tu? Captain Balon, the guard at the gate said you'd been to Meridian recently. What can I expect on the trail? Nothing good. More machines all the time. Our scouts report corruption that way as well. So much for sealing things off. Keep to the roads. They're safe enough. Though after what you did at the gate, I'll wager you don't scare easy. It's a good quality. I could put it to use, if you don't mind a quick jaunt back east. I know it's bold of me to ask a favor after you just did one, but I can offer you answers in return. If there's anything you need to know about the Sundom. What do you need, Captain? I sent several patrols east when we got word of corrupted machines there. All of them confirmed my fears, so I sealed the gates. But it looks like we left some men behind when they were closed. Walid, tell him what happened. Machines attacked us near an abandoned Nora village, sir. Lakir told us to pull back. Then I lost sight of the others. Never seen a Nora woman before, soldier? Have some respect. Report to her, not to me. Lakir always stresses reporting back, so that's what I did. I felt terrible about leaving them behind. Well, now that the gates are open again, I can send someone after them. Is there anything more you can tell me about the road to Meridian? Sun King Avad has devoted considerable resources to making it safe. But by the Sun's witness, it's been harder to control in peace than it was during the war. Machines grow more dangerous all the time. Add to that bandits and new reports of this corruption. We're stretched thin to protect a few outposts like this one. As for everywhere else, well, travel at your own risk. Did an Oseram named Olin come through here? Twice. He was part of the royal delegation to the Nora, and they passed through on the way, then back. And they brought back stories of a vicious attack on your people. My condolences, of course. Do you know where Olin is now? Not exactly, but he was on his way to Meridian, I'm certain of that. Everyone goes to Meridian. I'll see what I can do about your missing men. I will be grateful, but not as grateful as Walid. You hear that, lunkhead? You might be off the hook. Tudo bem. Então, vamos ter que... Tenho que vir aqui ao mapa para ver uma coisita interessante. É isto. Vamos fazer esta missãozinha no instante. Eu acho que não custa nada. Também é 500 metros. Está pertinho, Cidade do Sol. Fazemos uma coisa pequena e depois... rumo ao nosso destino. Mesmo do acampamento onde estivemos há bocado. Quem diria? Vamos então analisar isto. One of the Karja soldiers fell here. The other soldiers must have retreated. Vamos ver o rastro, não é? Só vendo o rastro. Está aqui alguns. Está aqui. Ok. Oi, um capacete. Ah, elmo. Mas também, sim. Este não pode ser um capacete. Ah. Acertei, mas também por um lado, tipo... elmo. Ui! Olha os piros. Jesus. A machine dragged something into the water here. But maybe he made it to that island. Estou com uma ideia do que é que vamos encontrar. Chegando ali ao outro lado. O que é que anda aqui? Vigia? Não. Mas também... Ah, ok, vai nevar. Tinha que ser aqui estes meninos. Now I'm going to show you how to hunt down these beautiful creatures. As you see, you have to take that out, the protection, so you can put out flame arrows and burn them.
And boom! That is really, really beautiful. And now, for the best part, we have to put him down just like this. See? Very easy. They don't like the fire, so they go into the water. I'm going to... Oh! Clean up! Oh, the wall protects me. That's good. The wall protects me. And... Shires! Run! There! Opa! Get Monarchy! The second beast is down! And now let's go for the final one. And... Oh, okay. No. Stay back. Stay back. It's gonna make a boom. I'm gonna take off your pieces, you mother. The tail. Watch the tail. Watch the tail. Watch the... Oh! Oh, fucking... And now we have the fourth one. It shows up to... support his friend, but is not going to be very useful because he's going to die by trying to. And the third is down, and now let's go to the fourth. The fourth, it's the surprise one. He wasn't supposed to have a fourth, but we will try to kill it with fire. Ah, missed. And now, just like... Bingo! Just look, beautiful, very beautiful. Now you're just going down. Awesome. Yeah. Agora sim, já podemos acabar lá com o documentário meio a Daver Antaborog, mas pronto. Foi bom. Adiante. Procurando os homens, não é? Os homens perdidos. Isso aqui há sangue por todo lado. Pois, onde é que eles andam? Anda aqui um rastro qualquer, mas peraí. Mas estou a ir para o lado certo, ou é para o lado errado? Ah, pelos vistos até ir por aqui, ok. Eu não sei isto tudo 100%. I brought down all the beasts, but I missed out on the feasts. I wasn't expecting to be found, especially not by Nora. I wasn't expecting to find a half-clad Cargan soldier singing like a drunk. I apologize for my behavior. I thought I was dead. Come on. Your commander asked me to bring you back to Daytower. I refuse to be led back to my outpost by Nora, like some prisoner. Fine. Go by yourself. Wait. Look, I got in a tussle with a snapmaw. It ate the half of me that was armor and bow. The thief is still in the water. That explains the bow I found on its carcass. You defeated it? Alone? Imagine that. Do you want the bow or not? Thank you. I didn't want to die in foreign lands like my men. May the sun light their passing. Pronto, tá feito. Encontramos o gajo, ele depois se quiser vai lá ter. Oh, capitão, olha, aconteceu isto e aquilo e depois pronto. É o que é. Adianta, agora vamos ter que voltar, mas olha, entretanto, a meio caminho... era aqui. Ou então há aqui uma melhor. Parkour! Parkour! Pera. Parkour! Parkour! Muito bom. Pera. Parkour! Parkour! Ah, foi bom, foi bom. Ora bem, olha quem é ele. Este aqui é um dos mais... Como é que eu ia dizer isto de uma maneira educada? Fudem-vos para mandar abaixo, pelo menos para mim, mas não vos vou dar, não vos vou estar a massacrar a mostrar isso. Deixamos isso para outra parte. Mas agora, vamos chamar a boleia e uma musiquinha. Pode ser?
Mireia. Deixa ver se... Ok, deixa-me só mostrar assim. Enquanto estamos a calogar para ficarem com uma ideia. Filha da mãe é grande. Falar em grande é uma... É empezinador. Acho que é. Estou sozinho, é bicho. Também na distância. Vamos aqui uma areirazinha. E um sujeito muito, muito suspeito agachado aqui à espera de não sei o que é. Neil. Stay low, girl. Or you'll spoil the fun. Fun? Everyone has their reasons. Maybe you kill because you're compelled. I understand. Had a partner who'd weep at the feel of an arrow striking home. While we hunted the bandit scum, his eyes were never dry. Then you're a manhunter. Some kind of mercenary? Call me Nil. I've found where there's strife, there's bandits. Picking the bones of the innocent. Then whoever they can catch, then each other. But why wait? You and I could work together. Kill them all. What do you say? I don't need your help to clear out some bandits. A loner. That's exciting. Don't worry. If they kill you, I'll finish them off before they can make a cup of your skull or any other nonsense like that. Bom, tá bem. Eu faço. Só faço isto para vocês. Vamos tentar fazer isto o mais stealth possível. Há duas opções. Fazer stealth a 100% ou fazer stealth 50% e depois o resto acaba por me apanhar e depois pronto, temos que matar, não é? Acabar com eles da maneira como tem de ser. Já está aqui um à porta. Vai dar jeito a isto, mas... Não queria arriscar estar a mirá-los. A batê-los à distância, se pode correr mal. Aquele já está. É melhor aproximar. Olha, mesmo assim, se for possível. Maravilha! Próximo. Ele está agachado. Ok. Opa, tiro na cabeça, empacado. Está aqui o terceiro. Bom. Jesus. É, parece que não, ainda são uns quantos. Ainda são uns quantos mesmo. Ainda são mesmo uns quantos. Tal. Que maravilha que isto está a ser. Eu prefiro andar sempre a recolher a planta medicinal. Nunca se sabe quando é que vamos precisar. É que depois chega um ponto que acabamos por gastar muito e depois... É, vamos ter atenção. Ou vamos chamar a atenção. Quem? Aqui? Quem está aqui? Ok, ok, ok. Vambora, vambora, vambora. Olha, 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 olha. O quê? Opa, apontar para a cabeça e não contou. E há segunda opção então. Mal mandado, mano, para mal. Espera aí que eu já te apanho. Opa, tenho aqui dois. Não! Não! A proximidade é melhor, não sei, deixa ver. Ah, filha da mãe! Fiquei ali preso! Já foste. Olha, tenho uma colada a ele.
mano, timing. Ai, o timing com a música e tudo. Nah, corta. Corta a música, foi só aquele bocadinho, porque aquilo... Opa, foi muito bom o timing. Pô. Não volto a fazer esta daqui a 100 anos. Pô. Como é que eu consigo fazer uma coisa assim tão bem sincronizada? Não é todos os dias. Não é todos os dias, mano. Opa. Eu também não devia estar a fazer recolha agora, devia tratar primeiro deles e depois faço a recolha. Primeiro mata-os e depois faz a recolha, Diogo. Não sejas teimoso. Anda cá, cuspida de fogo. Se fosse o que eu estava a pensar, ainda está tudo. Se não fores, olha. Acho que se... não sei, peraí. Anda lá, onde é que vocês estão? Ok, estás-me a mandar o quê, filho? Aproxima-te. Eish! Ai, já sei o que é este faz então. Ok, vamos lá. Eu disse que ia precisar de vida. Já estava ali a fugir. Ah, não é que estão os outros. Já estou a ver que tenho que pousar isto. Queres ver? Queres ver? Já. Yeah. Seja. Falta. Vamos lá, só falta estes dois. Olha. Muito rápido, nem tiveste tempo. Au! Yeah! Uhul! Oh yeah! Pronto, foi isto, um acampamento de bandidos. Agora vou andar aqui a fazer a recolha, isto vai demorar, portanto... Vamos cortar, ok? Adiante. Pronto. Ora bem, vamos lá para Madridiar. Oh, quem está ali ao longe? É um dos meus favoritos, opa! Será que eu deixo para mais tarde? Se calhar, eu acho que a gente ainda tem tempo de saber. Ladies and gentlemen, are you ready for the main event of the day? Vambora então, siga, só preciso saber, ok. Vambora, vocês vão curtir. Let's get ready to rumble! Neste, pode ser. You're not gonna like this. Oh, mulher, só não vai gostar disso muito mais do que está para lhe acontecer. Siga. Anda lá. Jesus, por acaso estamos com um ambiente, estamos que é meio-dia, está muito bom. Dava para tirar uma foto ao grandalhão. Opa! Ya, yeah. esquivar. Tá. Fica sem isso. Uma coisa é certa, eu posso buscar aquilo, mas também ficaria muito fácil, não era? Eu vou tentar fazer isto à minha maneira. Também se demorar, temos pena. É que também não gosto muito de fazer gameplay cortado. Senão ainda pensam que tipo, ah, perdeste, dou aquela vez e depois pronto, juntaste. Ah, que filha da mãe. As pedras não me protegeram o suficiente desta vez. Pelo menos aquelas pequeninas, não é? Não tenho culpa. Consegui andas? Oi, olha a cauda. Seu filho da mãe. És um dos meus favoritos que eu gosto de combater. Ah, estava a ver que não tinha acertado. Vá lá. A antena. Uma das antenas. Ah, filha da. Ok, vai começar. Não. Poção. E quando tiver muitas destas, é aproveitar. Cuidado. Oi. Bruh. Fui estúpido, eu sei. Outra vez. Não, esquiva. Não, pera, esquiva. That's it! Agora estou chateado contigo! Tu pensas o que, Alvo? Lá? Olha, anda. Preciso um bocadinho disto. Mas tu pensas o que, Alvo? Tu, pá, eu juro. Vou-te mandar abaixo que nem vai ser bom. Olha o que é que me obrigaste. Pronto. All aboard, motherfuckers! Let's go! Ah, eu vou-te arrancar a cauda. Agora vai ser a cauda. Espera aí. Vai a caldinha. Bomba! Já foste e... Deixa-me aproveitar. Já está. O que é que tu és sem a tua caldinha agora, filho? Ah, mas... Estas plantas estão-me a distrair. Ah, vai rugir. Uhul! Reforços! Oh, malta, temos reforços! Isto agora vai ser fácil. Isto assim vai ser fácil. Siga. Estou a contar convosco, malta. Siga que eu vou tentar arrebentar-lhe aqui o coração. Olha, falhei. Como é que eu falhei esta?
Epa, agora... Ih, pode. Oi. Oi, cuidado. Claro, não se vê. Ai, seu malvado. Vou-te arrancar essa... Epa, sou pelo meio. Opa, maldito gajo. Anda comigo que a luta é com... A tua luta... A nossa luta é connosco. Não é com ele. Já na capa. Pensas o quê? Mas tu pensas o quê, meu menino? Omba! Arrebentem com o gajo, oba! Tem que arrebentar aqui, mas é a antena. Já está, está quase. Já está, já saiu. Agora precisa saber o que é que lhe falta para arrancar. Ele também ainda tinha ali uma boa porção de vida. Eu sei que estes granões estão a ter alguma coisa em baixo, não é? Como neste gajo ele está... Ah, não, agora. Agora podes vir para a armadilha. Oh, oh, yeah! Ah, pois fiquei sem munições. Cuidado! Ele ia mandar, mas acabou por desistir. Ei, ali embaixo, estão a ver ali embaixo dele? Bum, ele até cai. Eu também não sei muito bem o que é que fala, deixa ver. Pois também. Pois, o coração. Ele tem uma carapaça aqui. Pô, e se eu arrancar aí em cima, o que é que acontece? Ficas com os brains à mostra? Ai, tu já me estás a tirar do céu. Não, agora a sério. Já me estás a tirar do céu. Lá está. Se era para fazer isto passa, ele tinha pegado na arma dele e acabado com ele no instante. Acredito, era mel. Mas olha, já me falta muito. Só tenho aí um bocadinho. Anda lá, seu filho da mãe. Só precisas mais uma. Só a última. Foi suada esta merda. Mas só um homem é que consegue fazer isto. Oh, neste caso uma mulher, não é? É o que eu estou a controlar. A woman. Oh, não, está cheio, vamos andando. Olha quem sou... A malta! Como é que é, pá? Isto são horas. Chegaram tarde, pá. Se tivessem mais cedo, se calhar acabámos com a mais cedo, não é? Mas não, olha, está feito. Adiante, meridiano, 800 metros. Vamos encurtar a viagem. E 400 metros, chegamos a um ponto o que o galopante já não pode passar mais. Limites. Está tudo? I know the feeling, bro. I know the feeling. Mas pronto. Vamos então conhecer Meridiana pela primeira vez. Conversar com o Rabid? Não. Não é muito importante, sinceramente. Que bonito. Temos muito ainda a caminhar. Já não é muito, mas... Meridiana é tudo isto, não é? Tens uma entrada, um sítio próprio para os aldeões andar por aí, não é? No mercado e assim. E vocês, a sério? Tem calma. Não vou chegar. Vês? Está aí. É um acampamento. E que sempre com uma fogueirazinha própria para fazer o checkpoint. É sempre preciso, portanto. Olha um pato. Ué. E estes aqui não podemos caçá-los, aqui nestas zonas é escusado tentarem alguma coisa. Easy boys. Easy. Uma pessoa chega aqui e eles metem-se logo. Sentido? Não é todos os dias. Aaron said he'd introduce me to his sister if I visited Meridian. Said she was captain of the Vanguard. Stop right there. In light of the recent attack, no stranger passes into Meridian without submitting to search. Recent attack? What are you talking about? The murder of Captain Ursa and her vanguards, of course. Ambushed by Shadow Carja forces in Redridge Pass. Ursa?
You mean Erend's sister is dead? How would you know his name? I know Erend. Summon him. I need to speak to him. Ha! Huh. I doubt that Erend, the new captain of the Vanguard, a man in grief, is going to waste his time on a grimy outlander. Aloy! Hey, you're alive! I thought you were dead. Make way, make way! All the way to Meridian, just to see me? Have you been drinking? Not really. A little. So, you're alive. We should celebrate. The drink's on me! We need to talk, alone, and you need to pull it together. Over there. So you approve? Of course I approve. From now on, she may come and go from this city as she pleases. As you wish, sir. There. Alone as you asked. And what did you want to tell me? A lot has happened since we last spoke. The Proving was attacked by a group of killers. Not many of us survived. We were in the village when we heard explosions up on the mountain. Some of your braves came back, said most of the contestants were dead. I've never heard such a wail of grief as the sound that rose up from your people. How did you survive? How I survived is less important than how I was targeted. Targeted? What do you mean? The killers came for me because of Olin. What are you talking about? That doesn't make sense. I need to find Olin. I need to know what he knows. But he's a friend. No, he's a traitor. I don't know who the killers are or what they want, but I do know that Olin is working with them. But, I don't need you to understand, Erend. I just need you to take me to him. He's not here. He went scrounging for scrap and relics days ago. It could be anywhere. Are there any places he frequents? Places he returns to? A house. Here in Meridian. Okay, then take me there. I need to search it. I guess. As long as I'm there to witness the search. I heard what happened to Ursa. I'm sorry. I know she was special to you. Special to me? Special to everyone. She always knew what to do. She bossed everyone around. She kept me in line. Now I'm supposed to fill her shoes. And instead, here I am, stumbling around in them. I lost someone too. At the Proving, the man who raised me. His name was Rost. That's terrible. Why is it every time something terrible happens, everyone else tells you the worst thing that ever happened to them, as though that makes it easier? Yeah, why is that? Anyway, there was something you wanted to tell me? I need to see Olin's place. Now. Okay. Come on. So many people here, all talking at once. How does anyone think? I don't. I just drink. That must be the spire. That girl. It's huge. Is she a Nora? Apparently they're letting anyone into the city these days. In his palace to lay siege to blood for blood, vengeance for Ursa. How long will Avad hide in his palace? Year after year, why does he spare those who enslaved and tortured and butchered? Erend, you should want vengeance more than anyone. Your own sister murdered, and her death unavenged? One more word, you scorched out slag, and I'll throw you in jail myself! Now get out of here, or I'll give you all a kick in the ass! What did he mean about Ursa's murder? Not now. Okay, how are we gonna get in?
Oh, that was subtle. Here we are. Try not to break anything. Other than the door. All of this. Tudo bem. It pays to have connections in the Sun King's court. Let's see what's underneath. Hey, how did that get here? Question is, how to get through it? Without a key, you won't. That's a vault hatch of Azeron make. Nothing gets through. We'll see about that. Vamos encontrar a chave. Deve estar lá em cima a chave, queres ver? Olha, ainda agora acabamos de combater um e ele tem um quadro de um trovejante, está fixe. Oi? Escadinhas? Tem aqui umas escadinhas? Pode ser mesmo que eu preciso. Looks big and heavy. Could do a lot of damage if it fell down. Let's give it a little push. Não te esqueças de avisar o homem que vais mandar isso lá para baixo. Não era? Não era? Mas pronto. I did say not to break anything, didn't I? Se foda. Anda, isto vai doer. Mas já doeu mais. Aren't you gonna see what's down there? Are you sure you're okay? I'm sober enough, all right? I don't need another lecture. That's not what I meant. I was talking about what happened outside with the crowd. I don't want to talk about that. We're here because of what you said about Olin, so do what you need to do. Did Olin ever invite you in? Nah. Closest I got was a doorstep to help him home after a night out. We drank a river that night, but I hold it well. Usually. I'll look around. That's what we came for. Pesquisa, pesquisa, pesquisa. Mapa. A map. The glyphs show places he visited. Senhora. Quer mais? Uou. Serve and they live. Disobey and I will open their throats and leave their corpses to prune in the sun. They took his wife and child captive. They? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Ah, ok, ainda falta mais uma coisita. O diário. Looks like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No doubt now. Olin knew I was targeted. There's your proof. Read the last page. He writes about meeting me and the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? The focus. It reveals the unseen. And Olin's focus, it's the same? The device is the same, but somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances and see through each other's focuses too, like looking through each other's eyes. So that's how the killers saw you, through Olin. Yes, so far as I can tell. Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Wait. If that device lets you see the unseen... Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Carja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine.
Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Look, I'll head for Red Ridge Pass, where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Red Ridge Pass, you said? I'll see what I can do. Tá prometido. Não te preocupes. Assim que pudermos, nós vamos ter contigo e deciframos o que é que aconteceu à tua irmã. Se aconteceu o que realmente pensas que aconteceu. Mas agora, está na hora da viagem. Mas temos que encurtá-la, que também já estamos a chegar a um ponto, não é? Por aqui tu não entras. Por aqui não entras. Andamos por aqui que é melhor. Epa. Lindo. Que lindo pôr do sol. Mais uma folhazinha que pode dar jeito para fazer checkpoint. Ou para quando quisermos ir de um lugar para o outro. Não é sério? Tanto. Por 200 metros também, mas anda cá. Anda cá. Anda, caralho. Vais demorar. Obrigado. Estamos pertinho. Chegar ao destino. Preparar tudo, nunca se sabe. Se deixar só três coisas. Olha tanta planta medicinal. Fecha que olha. Muita vida aqui perto para recolher. Alguma coisa vai acontecer. Mais uma caixinha. Uma poçãozinha. Picanha e tudo. Ancient things back to life. Their power serves us. Machine demons from beneath the ground. It's a nightmare. Nightmares, yes. The worst dreams of our enemies come true. Yes, rise. Will destroy us all. They will only destroy our enemies and bring us back the lands that were. Ah! Stop working. We may have intruders. Forgive this intrusion, Aloy. You left me no choice. Who is this? An interested party. Now, their focuses are disabled, but I don't know for how long. The rest is up to you. Who is this? Ser vigiado? Quem é que anda a vigiar? Quem é? Quem anda aí, do outro lado da chamada? Há quanto tempo é que sabes? Tinha que andar duas coisas destas. Deixa ver. É mais preferível. É que está um bocadinho escuro. Pois. É preferível. Vamos tentar tratar deste agora. Sonics. Quem mais? Quem mais? Um. Dois. Três. Aí. Oi, não, não, não. Não, não. Eu não quero. Não quero. Fica. Não. Espera aí.
Pera, rápido, rápido, manda para ali, que é para ver se eles vão para ali. Ei, tarde demais. Filho da mãe! Kill her! No! You had your chance! Tiveste a tua oportunidade, agora esquece. Eu ajudo-a. É um bocado coisa a situação, mas pronto. Ela acabou por matar, eu estava a fazer um ataque especial, olha. Oh, bitch! How did you do that? Ih, falhei, começa bem. Olha a pedra! Não acerta. O impacto! É mais um impacto da pedra. Bum! Quietinho, caído. Pá, parem de mandar coisas, senão eu faço muito mal seu tamanho. Estou frito, já fica. Não tirou muito, mas olha, melhor que nada. Também! Olha o salto! Ai, vocês estão lá matando, mas espera aí, tenho que me afastar. Ah, pá, já estou a ver. Vou ter a minha primeira morte. Vou ter a minha primeira morte, queres ver? Queres ver? Sei que não, mas... Isto já estão a meter nojo. Pá! É fogo de todos os lados, pá. Já me estou a meter nojo, olha, até mandam uns troncos abaixo e tudo. Foda. Eu podia ter usado isto. Lá está, conhecer os pormenores todos a 100%. Às vezes dá jeito. Arrancar-te já isto, ou pelo menos só um bocadinho, fazer só dano. Olha, tua. Andora! Um já está, menos um. Olha, está aqui um outro. Também já me estás a fazer. Quietinho, o que é que vinhas fazer? O que é que vinhas fazer com a tua cauda? Está mais é quietinho. Bom. Opa, estão sempre a acertar nestes gajos. Outro? Até mexei no tático. Apareceu tudo agora. Eu gosto de jogar assim, dinâmico. Fica mais imersivo. Mas quando é sempre situações de primeira vez, é para mim dá sempre jeito de saber o que é que tenho, o que é que não tenho, até conhecer o sistema bem. Mesmo que seja sequela! Mesmo que seja sequela. Não é? Não começamos um jogo, neste caso sequelas, com a vida toda no máximo. Pois não. Pois não. Não. Temos sempre que fazer grinding. Olha, por mais um bocadinho, um já foi. Agora falta o outro. Pelo menos um já é menos trabalho. Portanto, anda cá. Então, espera que apareça exatamente o golpe crítico. Mas... crítico. Quietinho. Tchau. Quietinho aí. Opa! Já não falta muito. Levas assim. Oh! Posta abaixo, agora vamos acabar com os gajos. Quem é que falta? Está um ali? Ele está ali ao longe. Mete a cabecinha de fora. Pois. Aparece, pá. Que é isto? Oh, recipiente antigo. Ok. Adiante. Está concentrado a matar. Olha, isto já foi. Só falta aquele. Falta este. Opa! Não pá, vocês estão a meter um nojo, pá. Anda lá. Tchau! Conseguimos! Agora vamos fazer perguntas aqui ao Mr. Olwen. Right? Hear me out. I promise. I'll tell you everything. I know you will. The killers who came for me at the proving, who are they? The Eclipse. Some kind of holy warriors. A cult of the Shadow Carja. Shadow Carja? Except they're not like any Carja I've known. They don't pray to the sun. They worship some kind of devil. I'm not interested in their superstitions. Oh, it's not a superstition. Their devil is real. It has a name, a voice. The most terrible voice. And they do its bidding. What are these Eclipse cultists after, besides me? They never said. But given the Carja civil war, they must want to overthrow Sun King of Ard and take Meridian back. What do I have to do with that? I don't know. When they attacked the Proving, a man came for me. Tall, strong, dead eyes. Helis. And who is he? The Terror of the Sun. Stacker of Corpses, we Osram called him when he was the Mad Sun King's champion. If only he'd died with his king. But now he leads the Eclipse. I tell you,
He's the most dangerous man alive. You say this devil the Eclipse worship has a name? Hades. That's what they call it. Hades. And you've heard it speak? Steel to my soul, I heard. Just once, when it saw you. Such a voice. A cold, awful jangle. It scrapes your bones. It hollows your guts. A metal sound, but like nothing dug from the earth or smelted in a forge. And what did it say? System threat detected. Just three words. But in the voice of a devil. The Eclipse were sent to kill me because I look like another woman. Older, maybe twice my age, short hair. Who is she? I don't know. My focus found her image once, in the ruins at Maker's End. Maybe you can find her there. You found her image in the ruins? How? There was a door beside it, a kind of ancient device that contained the woman's image. My focus recorded the location. You do look like her. Is she your mother? I'm the one asking questions. Why are the Eclipse digging up ancient machines? And how do they get them to work? I thought they wanted them for scrap, but they brought them back to life. I've fought that kind of machine before. Are there others? Yes. The ones you fought today, they call Corruptors. But there are others. Much bigger, bristling with ancient weapons. Those they call Deathbringers. I've only seen them buried in the ground. But after today, anything is possible. Sounds to me like they're raising an army. If so, the world will fall. And I helped dig the pit. I've heard enough. It's time to finish this. I won't beg for my life. But if there's any mercy in you, free my family. Please. Where would I find them? My focus recorded the location. There are always guards there. You look like you can handle yourself. It will take many good deeds to make up for the crimes you've committed. You're sparing me? After all I've done? Yes. Forge a new life, Olin. One of better make. Then the rest of my life will be lived in your debt. Go to the place where your family is being held and wait for me. We'll make their lives the first ones you save. I didn't earn this mercy, but I will die to make myself worthy of it. I will be waiting for you. Pois é. Com isto, vamos fechar esta segunda parte. Que agora tem que ser assim, tem que ser curtinho. Portanto, já sabem, pessoal. Não percam a próxima parte. Isto vai ser sempre a bombar agora com estas novas montagens. Já sabem. Fiquem bem, mantenham-se lindos. Subscrevam o canal, metam um gosto e não esqueçam de meter o sino, que é para saberem na hora quando o próximo vídeo vai ser lançado, ok? Fiquem bem, tchau. It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.